gente. Estou aqui hoje para agradecer vocês por toda a visualização que vocês estão fazendo para mim no meu canal. No meu canal não, no nosso canal, porque esse canal não é para mim. Esse canal é para todo mundo que entra. Porque eu gravei, estou gravando esse canal, gente, não é por nada. É para compartilhar meus 10 anos aqui na Espanha para vocês. Porque quando eu vou no Brasil, muita gente pergunta, ai, Anete, como que é na Espanha? Como que é viver aí? Então, eu falei assim, gente, depois de 10 anos que eu estiver preparada, que eu conheci muitíssimas coisas, que eu ter viajado, que eu conheci um pouquinho da cultura da Espanha, aí sim eu vou fazer um canal e vou colocar cada dia alguma coisa que eu aprendi, alguma coisa que eu estranhei, hábitos aqui na Espanha. Então, eu tenho muitas coisas para mostrar para vocês. Por isso que cada dia eu estou aqui para fazer esse vídeo, para mostrar para vocês o meu dia a dia aqui na Espanha. Como que é viver num país estrangeiro, gente? Com muito câmbio de cultura, de idioma, de comida. Então, são tantas coisas que a gente vive quando a gente sai de um país para outro. Como sair de um país como nós, brasileiro, que vem para Portugal, que vem para Espanha, que vem para Itália, que vem para todos os lugares da Europa. Então, gente, é um câmbio cultural tão grande. Então, por isso que eu estou aqui para compartilhar todo esse meus momentos com vocês, tá bom? Hoje, eu quero falar para vocês 5 coisas que eu mais estranhei nas primeiras semanas que eu cheguei aqui. Que eu estranhei, pelo estranhei, né? Quer dizer que eu não gostei. Que é estranho, que é estranhar, quer dizer, depois você acostuma e até chega a gostar, como hoje eu gosto de tudo que é aqui. Gente, primeiro dia que eu cheguei aqui, quase todo mundo fumando, sabe? Fumar, sabe? Porque quando eu vim de uma cidade, quando poucas pessoas fumam. Então, quando cheguei aqui, eu vi criança, adolescente de 12, 13, 14 anos fumando. Mulheres, de cada 10 mulheres, 8 mulheres fumam. Homem, então, gente, quase todo mundo. Então, eu falei, gente do céu. Nos bares, restaurantes, daquela época que você entrava, todo mundo tava fumando, discoteca, então, todo mundo, aquele cheio de de fumaça. Agora não, agora que tem uma lei, foi em 2010, que ninguém pode fumar mais em lugares fechados. Então, isso para mim foi de maravilha, porque eu não aguentava de tanto fedor de cigarro. E segunda coisa, foi comprar nas lojas. Aqui, quando uma vendedora está atendendo uma cliente, é só uma cliente. Não é como no Brasil que uma vendedora atende 10 clientes. Não, aqui uma só cliente. E eu, que vocês me conhecem, que eu sou muito papapá, primeiro dia, oi senhora, qual que é o preço dessa blusa? Ela, por favor, um momento te atendo. Vou acabar de atender essa senhora, depois atendo você. Eu falei, ah, desculpa, é assim, aqui é assim. Cada um é atendido no seu devido lugar. De nada, tá ali, sabe? Ah, não. Ela nem te contesta. Se você falar, que preço é esse? Ela só mira pra você e fala, tô atendendo a outra senhora. Então, é uma coisa que eu estranhei, mas eu adoro. Agora eu gosto, porque é cada um no seu momento. Terceira coisa, gente, é a sexta. É a sexta, quer dizer, aquele soninho, Vanellé, que você é a única aí no Brasil que eu conheço que tem espírito europeu, de sempre dormir depois da comida. É um costume muito espanhol. Aqui, as lojas abrem de 9 horas até 1h30 ou 2 horas da tarde. Fecham e depois abrem de 5 até as 9 horas. Então, nesse período de 2 horas até 5 horas, gente, aqui na minha cidadezinha, você pode andar pelada na rua que ninguém te vê. A rua está limpa, porque todo mundo não sei o que está fazendo. Está fazendo sua cestinha e sei que está na sua casa. Você não vê ninguém nesse horário de 2 horas da tarde até 5 horas da tarde. E terceira coisa também que eu estranhei também, sabe o que é? Não, a quarta coisa que eu estranhei, gente, é o quê? É as férias. Em agosto também, todas as pequenas lojas fecham. Claro, fica grandes, grande comércio, claro, mas pequenas lojas, se sempre vê escrito em agosto, desculpa, estamos de férias. Quer dizer que quase todo o povo, a cidadezinha fica quietinho, fica silêncio, porque muitas lojas e comércio fecha. Até meu marido fecha. Então, por isso que eu viajo muito aqui na Europa, gente. Esse que é o bom também daqui. E quinta coisa, gente, é uma coisa que eu acho tão legal, que aqui as criançadas na escola ficam de férias
3 meses, junho, julho e agosto. E só volta a estudar depois do dia 10 de setembro. São 3 meses para a criançada viajar, para a criançada ir na praia, para a criançada sair com os pais. Isso também eu adorei. Então são 5 coisas que eu estraguei quando cheguei aqui. Tem muito mais coisa. Contarei no próximo vídeo. Gente, obrigada. Obrigada e obrigada por visualizar-me e por colocar um okzinho, tá bom, gente? Até o próximo canal, até o próximo vídeo. Um beijinho a todos e tchau!